seguir, Hora do Rango. Livre para todas as idades. Canal Universitário de Piracicaba. Olá, está começando mais uma Hora do Rango e hoje nós chegamos do grande finale da nossa terceira temporada e nós vamos reproduzir as duas receitas, né? Tentar chegar ao máximo, o mais próximo possível dessas duas receitas. Claro que algumas coisas a gente vai fazer umas adaptações e vou fazer, dar um pouco do meu toque, né? Não vou copiar fielmente elas, mas vai ser baseado nas receitas que vocês escolheram, que foi o hambúrguer e a bisteca. Bom, vamos lá então? E para começar nós vamos fazer o quê? Vamos primeiro deixar a bisteca, eu vou deixar ela um pouco marinando no tempero que eu vou fazer. Eu já coloquei um pouco de azeite aqui nela. E eu vou colocar o quê? Eu vou colocar sal, eu vou colocar um pouco de pimenta do reino, vou colocar um alho picadinho. E vou colocar alguns raminhos de alecrim e vou deixar ela temperando, vou deixar ela marinando mais ou menos uns 30 minutos e daí depois a gente vai fritar ela e depois que eu fizer isso nós vamos começar a fazer hambúrguer, mas antes então vamos para a bisteca. Bom, eu piquei o alho, basicamente é isso, picar o alho, vou colocar os raminhos de alecrim aqui, colocar, virar ela, passar um pouco desse azeite aqui do outro lado, colocar um pouco desse alho também do outro lado, deixar o alecrim embaixo, um, outro, e deixar... Passar um pouquinho de sal. Depois, se quiser colocar na hora de... Eu coloquei o sal agora, mas você pode colocar também o sal na hora que você for fritar ela, né? Não é bom, às vezes, talvez colocar um pouco antes. Tem gente que não gosta, fala que não é bom, mas... Eu coloquei agora para ele ficar bem temperado. Depois, se precisar, corrige um pouco do sal. Então agora vamos deixar elas aqui, nesse temperinho, que é só para pegar um pouco o gosto do alecrim, do alho. E daí eu vou deixar ela descansando aqui e vou partir pro tempero do hambúrguer. Bom, então agora vamos para a segunda parte, que é temperar o hambúrguer. Temperar o hambúrguer eu vou colocar sal. A gente fez aquele nosso primeiro vídeo da Hora do Rango, a gente fez o hambúrguer de costela. E se você quiser pegar a base daquele hambúrguer para fazer esse nosso hambúrguer aqui, você pode fazer, só que eu vou fazer diferente. Esse daqui não é de costela. E eu vou dar uma modificada no tempero dele. Por exemplo, eu não vou colocar a sopa de cebola, que eu acho que a gente colocou no de costela. Enfim. Outra coisa que eu queria falar eu coloquei a pimenta, viu? Eu falei que ia colocar, na hora eu não coloquei, mas depois eu coloquei depois a pimenta na marinada da bisteca. Então nesse hambúrguer eu vou colocar molho inglês, sal, pimenta do reino e mostarda. É só isso que eu vou colocar nesse hambúrguer. Se você quiser não colocar nada, se você quiser comprar uma carne de boa qualidade ou pegar um hambúrguer de boa qualidade, você quiser temperar só com sal e pimenta do reino, é muito bom também.
que eu vou fazer? Eu vou temperar, vou mexer, depois eu vou dar uma leve experimentada nele pra ver como que ele tá de tempero. Eu vou fazer dois hambúrgueres de 150 gramas. Aqui tem mais, eu acho que aqui deve ter uns 700 gramas. Eu vou pesar, tô aqui com a balança e vou mudar, mas antes vamos mexer aqui. Uma coisa que eu gosto de colocar no hambúrguer também, que eu às vezes coloco, é tabasco. Se quiser deixar ele um pouco mais apimentado, coloco um pouco de tabasco. Agora tem até a tabasco defumada, que fica bem gostosa. Acho que hambúrguer cada um tem um pouco da sua receita, né? Difícil falar uma receita específica, o que fica melhor ou não. Cada um tem o seu jeito de preparar, então você também pode ficar livre. Eu gosto de fazer o hambúrguer, às vezes, quando a carne é de boa qualidade, você, não que essa não seja, mas você colocar menos tempero. Bom, já mexi, já dei uma temperada, já acertei um pouco o tempero da carne. E agora eu vou ligar a balança e vou pesar. Fazer como esse sanduíche que a gente vai reproduzir, vão dois hambúrgueres. Vou fazer dois hambúrgueres de 150 gramas. Vamos ver. 158 rola, né? ...154 rola também. Bom, agora eu vou moldar o hambúrguer e você também tem várias maneiras de moldar. Você pode moldar o hambúrguer com a mão, né? Do jeito que é mais rústico, digamos assim. Ou você pode usar esse dispositivo a qual... Opa, caiu aqui! Ou você pode usar esse dispositivo a qual eu não me lembro o nome, não sei o nome, então me perdoem. Que ele fica mais bonitinho, né? Eu vou usar, quer ver? Vejam a diferença dele daquele jeito. Esse eu vou mudar com a mão. Esse seria um moldado à mão, né? E o outro é moldado com... Aí vocês, enfim, dá o toque que você quiser no seu hambúrguer. Vou deixar os dois com esse tamanhinho para ficar bem parecido. Bom, como eu falei, eu estou fazendo dois hambúrgueres. Um deu 158 gramas, outro deu 154, né? Mas eu ia fazer 150, tá valendo. Quem viu o vídeo do Dona Cecília sabe que é gigante. Então eu quero ele bem alto pra ele ficar grande também, ficar parecido com o dele de lá. Agora, pra acompanhar esse hambúrguer, eu vou fazer uma falsa maionese. Por que uma falsa maionese? Porque não vou colocar ovo. Eu vou colocar... Vou fazer uma falsa maionese porque vai leite. E eu vou usar o quê? Eu vou usar meia xícara de leite. Vou colocar bem pouco alho, eu acho que não dá nem meio alho para não ficar muito forte no alho. É só para dar um temperinho leve. Eu vou usar o sal, pimenta do reino e vou usar o óleo. Que vocês vão ver que o que acontece. Você para fazer, você vai colocar o leite aqui dentro do liquidificador, vai bater e vai colocando o óleo em fio até ele chegar no ponto. Claro, tem gente que gosta de uma maionese mais firme, outros menos firme. Então daí você vai chegar no ponto que você quer. Eu gosto dela um pouco... Eu gosto dela, na verdade, no meio. Nem muito firme, nem muito mole. Então, vamos fazer a maionese? É facinho, cara. É muito fácil. E fica uma delícia essa maionese. Então, vamos lá. Vou colocar meia xícara de leite. Ah, outra coisa que é muito legal dessa maionese é que você pode fazer ela vegana.
caso você compre um leite de soja, claro que tem que ser um leite de soja sem açúcar. Isso você encontra no supermercado. Você pode fazer uma maionese vegana. Você com leite de soja, bate com sal, a mesma coisa, e ela fica uma maionese vegana, que é muito legal também. O alho, vou pegar uma colherzinha aqui. Vou colocar bem pouquinho. Tá vendo que o alho já tá picado aqui. Eu vou colocar essa pontinha, mais ou menos, porque eu não quero que ele vire uma maionese de alho. Eu quero só um saborzinho do alho. Sal. Outra coisa, você vai experimentando ao gosto também, né? Você vai, você faz aqui, você acha que tem mais sal, enfim. Você vai adaptando ela conforme. Quando você coloca o óleo, vai, por exemplo, você coloca sal agora, depois você coloca o óleo, ele vai perder um pouco de sal, porque acrescenta mais ingrediente, ele vai, o sal vai se diluindo aí, vai, e vai mais quantidade, o sal ele desaparece um pouco. Vou pegar a pimenta do reino. E agora eu vou bater a nossa falsa maionese. Bom, tá pronta a nossa maionese. Eu coloquei um pouquinho mais de sal. Agora eu vou colocar ela num recipientezinho pra gente mais tarde passar no pão e depois comer com hambúrguer. Bom, então vamos recapitular o que a gente fez até agora. Nós temperamos, estamos deixando a bisteca temperada, já está temperada, está marinando. Temperamos o hambúrguer, moldamos o hambúrguer. Outra coisa que eu fiz, eu fritei o ovo, está guardadinho, fritei ele. Eu deixei ele com a gema mole. Porém, eu deixaria ele com a gema dura para colocar no hambúrguer, né? No sanduíche. Fiz a maionese e agora eu vou fazer o quê? Para daqui a pouco fritar, para colocar as carnes na chapa, a chapa está esquentando lá. Eu vou passar o pão na grelha para ele criar uma camadinha e ele ficar mais sequinho, ficar mais saboroso o nosso pão, pra gente colocar a carne em cima dele. Então vamos lá, eu vou colocar ele na grelha agora. A grelha ainda não tá super quente, ela tá esquentando, então é um momento legal pra gente fazer isso. Daqui a mais ou menos uns 10 minutos eu vou deixar ela bem quente, daí a gente vai jogar já a carne. Galera, eu acho que é importante falar que é deixar bem quente mesmo para a carne, quando colocar ela, já selar bem ela por fora, que eu acho que esse é o grande diferencial, deixar bem quente. Na nossa bisteca já tem um pouco de azeite nela, no nosso hambúrguer eu não vou colocar azeite aqui, eu vou colocar, vou passar um pouco de óleo em volta dela, um pouquinho só, para não colocar na chapa, vou colocar lá. Bom, estão aqui nossos pãezinhos e vou passar um óleo naquele hambúrguer e daí já vai estar pronto para estralar na chapa, na grelha, melhor ainda. Isso, óleo sem patrocinador, tá? Maravilhoso. Ó, vamos lá então também, lembrando que esse presunto a gente vai passar, deixar o presunto na grelha também, então já vou deixar isso tudo perto, porque o queijo vai lá, o presunto vai lá. Passar um pouquinho só de óleo também para não ficar. Beleza. Lembrando que a nossa bisteca vai ficar provavelmente pronta antes do hambúrguer, até pela grossura dela, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu primeiro vou fazer o nosso hambúrguer, que eu vou deixar ele descansando uns 5 minutos, né, quando ele estiver pronto,
E daí depois eu vou colocar a bisteca, porque ela vai ficar pronta rapidinho. Então eu vou fazer primeiro o hambúrguer, grelhar ele, deixar tudo pronto, deixar ele descansando. E daí depois eu vou fazer a nossa bisteca. Vamos lá? Vamos lá então colocar esses hambúrgueres pra na grelha. Aí tem que fazer barulho. Então lembrando, eu vou fazer primeiro, eu vou fazer o hambúrguer e depois eu vou fazer a bisteca. O hambúrguer eu vou deixar ele descansando a tábua, eu já lavei, já limpei ela, vou deixar ele descansando naquela tábua. E depois eu vou... A gente vai montar, vou fazer a bisteca, a gente vai montar o hambúrguer depois. Ah, outra coisa que eu vou lembrar. Eu peguei essa tampa pra improvisar, pra cobrindo ele, pra que eu vou colocar o queijo e vai derreter o queijo. Então... Só lembrando que eu peguei essa tampa, que é um improviso que a gente vai ter aqui na nossa cozinha. E agora é o tempo dele, é o tempo do hambúrguer fazer o trabalho dele, o fogo agir sobre a carne e deixar fazer os sabores falarem mais alto agora. Então lá eles colocarão cheddar, aqui eu vou colocar esse catupiry aqui, esse requeijão. Galera, já vou começar a tirar o hambúrguer, deixar ele descansando. Ó, esse queijo dele como tá, formou uma crosta aqui até. Tirar ele, que daqui a pouco a gente vai fritar. Olha esse queijo. Esse queijinho tá muito torrado. Eu vou deixar aqui no canto, eu vou tirar ele. Beleza, então vou fazer o que agora? Vou dar uma limpada nessa grelha pra gente colocar o nosso presunto e depois a nossa bisteca. Bom, eu coloquei ali o hambúrguer, o pão, e agora eu trouxe a bisteca pra cá. Vou fritar o presunto aqui onde eu fritei o hambúrguer e a bisteca vou fritar mais pra aquele lado. É, eu vou tirar o alecrim, tirar um pouco desse alho de cima dele, pra não queimar. E... vou fritar e vou servir aqui nessa tábua. Depois vou montar o hambúrguer. O steak vai ficar pronto rapidinho. Tá bem quente a chapa. A grelha. Enquanto ali frita a nossa bisteca, eu vou dar uma... fritadinha no nosso presunto também. Tô fazendo tudo junto, mas essa é a intenção, essa é a comida. Vai ficar muito gostoso e o cheiro tá muito bom. Olha como tá bonita essa bisteca, hein?
Não sei se tá igual ao do bistecão, mas tá bonita, viu? Eu vou tirar esse presunto já. Deixar ali pra gente montar nosso sanduíche. E agora deixar essa bisteca brilhar aqui. Bom, pessoal, chegou o final desse episódio e o final da nossa terceira temporada. E como prometido, eu falei que ia fazer, reproduzir alguma receita. Acabei reproduzindo duas receitas, que deu empate praticamente. Então a gente achou justo reproduzir as duas receitas. Um foi o Rolls Royce, um hambúrguer gigante. A gente vai, como eu falei, não são cópias fiéis, mas são inspirados nas nossas receitas que a gente experimentou. E a bisteca do bistecão, o Rolls Royce do Dona Cecília e a bisteca do bistecão. Tá aqui, eu vou montar o hambúrguer. Eu sei que é um momento muito esperado montar esse hambúrguer. A bisteca já tá pronta para comer, tá servida. E é isso aí. Se você gostou desse programa, você pode acompanhar outros programas no nosso YouTube, é TV Unimap, ou você pode nos acompanhar nas nossas redes sociais, Facebook, que é / TV Unimap. Valeu por assistir o Hora do Rango e até a próxima temporada. O que será que nós vamos fazer na próxima temporada? É uma surpresa. Fique no aguardo. Até mais.